Amigos do SP Repórter, eu estou aqui no Parque São Joaquim e a Secretaria de Manutenção da Prefeitura de Taboão da Serra vai realizar um mutirão de zeladoria. Secretário Eduardo Nobre aqui. Fala um pouquinho sobre essa ação, secretário. Bom dia a todos. Quero aqui cumprimentar o Nezito, esse grande amigo, vereador atuante na nossa cidade, que tem sido uma grata surpresa para a população taboanense. Todos os sábados, todos os finais de semana e quando tem feriado também, a gente vai para um bairro da cidade levar as ações que a Secretaria de Manutenção tem realizado no dia a dia. O prefeito Aprígio quer que os secretários estejam nas ruas, ao lado dos vereadores, da população, para fazer a reconstrução da cidade. E nessas ações a gente faz, recolhe de descarte irregular, de RCC, de resíduo da construção civil. A gente também trabalha com as ações de catabagulho, que é um programa importante que nós temos de retirada de móveis, de cama, daqueles objetos que acabam nos córregos e dando enchente. Aqui especificamente, nós temos algumas ações com o Nezito, com a comunidade, que é reforma de pontos de descarte irregular, calçadão que será refeito e algumas vielas que nós vamos entrar. Então, assim, nesse ponto, o governo Aprígio, ao lado do vereador Nezito, tem muito para fazer e nós estamos só iniciando as ações aqui nessa região. Nezito, dá uma palavra também sobre essa ação, a importância aqui para a população que também tem essa demanda, né? É isso aí, Charles. Eu primeiramente quero agradecer a Deus, agradecer o nosso prefeito Aprígio, agradecer o nosso secretário de manutenção Eduardo Nóbrega, né? Que é uma ação muito importante para o nosso bairro, né? Onde tem esse descarte irregular, pedindo para o pessoal hoje a conscientização de cada um de vocês para não estar jogando seus entulhos, né, nas calçadas. E hoje essa ação é bacana para a gente poder estar retirando tudo o descarte irregular que tem nas casas que não, né, que possa ser aproveitado hoje de uma maneira que a manutenção hoje possa passar em cada casa aí e possa fazer essa recolha.